Bom, galera, agora a gente vem com mais uma etapa da CT Casp, Campeonato Torgues de Kart Amador de São Paulo, com a organização da Torgues Racing do Barba, que vocês já conhecem, já teve aqui no nosso programa algumas vezes. Nessa etapa, com um diferencial aí, um brinquedo para a molecada curtir também, não só a corrida, como o pula-pula e mais uns doces. Vamos acompanhar essa galera. Amazed obstacles along my way, writing turns and fingernails. Situations have been here forever, realizing this now more than ever. I am taking more than I am living. This is living, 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 living. Bom, galera, a gente está com o diretor da Flag Motorsports, que vem aí com um novo conceito para o nosso automobilismo, para a gente poder melhorar, principalmente dar um pouquinho de ética e profissionalismo no automobilismo, né? É, bom dia, boa tarde, né? A nossa ideia é realmente profissionalizar, poder realmente dar uma ética diferenciada, de maneira justa, clara, transparente principalmente, para ver se a gente faz um alavancamento nesse nosso automobilismo que anda tão desgastado e tão largado, né? É, o pessoal aí que às vezes não está entendendo o teor da conversa, hoje a gente tem o automobilismo sofrendo tudo que foi plantado nos 30 últimos anos. Essas três décadas onde o pessoal parou de olhar para um esporte, aliás, não é um esporte, tá? É um desporto, é uma corrida de equipes, vários pilotos, e o pessoal começou a esquecer da coletividade. E a gente tem que lembrar que o grid não é para um carro só. Você tem que ter bastante gente no grid. Então você tem que criar uma comunidade para poder fazer isso acontecer. E esse é um trabalho que a gente sabe que o Adriano vem forte aí com a Flag. E a partir do ano que vem vocês vão escutar muito. O Adriano vai dar muito trabalho aí para a turma. Nós esperamos dar muito trabalho mesmo. Aproveitando seu gancho, a coletividade não é só piloto. São equipes, são famílias que vêm por trás, que dependem disso. Hoje nós temos aí, dentro do Paulista, pelo menos 3 mil famílias dependentes de automobilismo. E a gente vê que isso está abandonado, cada vez mais desgastado, cada vez só pensando cada um por si. E a gente vai tentar reverter essa história e tentar fazer alguma coisa realmente diferente. A gente também escutou muito na mídia social, né, a questão, poxa, Fórmula 1 fora de Interlagos e tal. Agora vamos falar, tem uma grande colaboração na queda do automobilismo nacional, a dita Fórmula 1, levando o bônus e deixando o ônus para a prefeitura e acabando quatro meses por ano o autódromo fechado para uma corrida de Fórmula 1 que não deixa nada. Com certeza. Inclusive, a Fórmula 1, me perdoem para quem gosta, mas não vai fazer falta nenhuma. É uma coisa que, se vocês fossem pesquisar, Portugal não quer mais saber, Argentina, que é nosso vizinho, eles não querem saber. É um país que investe uma fortuna em automobilismo. Cerca de 3% do faturamento da indústria automobilística é obrigatório investir em automobilismo. Então aqui falta realmente uma experiência diferenciada para fazer isso acontecer, né? A gente está querendo vir com esse conceito, trazer um conceito diferenciado para a gente poder trabalhar com a coletividade. Não é só pensando no piloto, não é só pensando nas equipes, mas é pensar no todo, inclusive no público. Vou terminar só com uma indagação para você que está acompanhando a gente aí, ficar pensativo nisso. Quantos autódromos existem no mundo para 20 corridas só da Fórmula 1? Ou seja, eles não são a mina de ouro, eles querem a mina de ouro, querem sugar todo o solo que eles pisam. E não é assim que se faz um esporte, aliás, um desporto coletivo. Tem sempre que pensar no próximo, e não é o que eles fazem. Eles pensam na hora e acabam, eles secam onde pisam. Então, presta bem atenção, é importante a Fórmula 1 para o Brasil. Now more than ever, I am taking more than I.
com a galera. E para começar a matéria a respeito da Torgs, hoje a gente vai falar um pouquinho com o Rafael Wade. O Rafa tá aí, além de pilotar, ajuda o Barba, o pai, na organização. Como é que tá essa etapa e o cancelamento de uma etapa para fazer uma dupla ou não? Explica pro pessoal, Rafa. Boa tarde, pessoal. Obrigado pela presença mais uma vez aqui no evento. Estou muito contente com ter vocês aqui novamente. Então, o campeonato, graças a Deus, recuperou o público que havia perdido nas últimas etapas devido à crise, né? O pessoal deu uma pisada no freio. O automobilismo não é um esporte barato, mas tem muito público, muita procura, muita visibilidade. Então, por mais que o pessoal dá uma balançada, não desiste. Então, nessa etapa a gente voltou com tudo. Estamos com 3 baterias. Normalmente nós tínhamos 2, uma indoor e uma de parolim. Agora estamos com 3, né? Já estamos trazendo convidados, organizando eventos especiais para as empresas e inclusive juntando esses eventos especiais no nosso dia a dia do campeonato. Essa etapa que faltou, na verdade foi devido também a uma confusão, né, de chuva, crise financeira que o pessoal reclamou bastante e o horário da corrida. Mas a gente já conseguiu conversar com todo mundo, será marcada uma rodada dupla na última etapa. Então, na verdade, o pessoal vai correr 2 corridas em um dia só. Então, o campeonato vai finalizar normalmente, inclusive com um bifezinho, com fraternização e premiação de todo mundo. E como é que tá a briga pelo título? Vai até a última etapa? Ah, vai até a última etapa. Eu tô em segundo lugar na Parolin, tenho esperança ainda de assumir de ganhar, né, o campeonato pela primeira vez, mesmo organizando o CT Casp. Nunca tive oportunidade de individual no Parolin, que é uma categoria superior, com motor mais potente. Não tive oportunidade de vencer. Mas esse ano eu acho que vira. Agora, deixamos de falar de 2016 e vamos para 2017. Entrando como piloto da Flag Motorsport, com gestão de carreira, com projeção de futuro no automobilismo, como é que tá? A gente já sabe da sua ansiedade, mas como é que tá sua cabeça pro ano que vem? Então, eu tenho que agradecer muito a Flag por todo esse apoio e por confiar em mim. Minha cabeça pro ano que vem, é claro, tem a parte da ansiedade, mas a gente também tem que ter o pé no chão e se colocar como iniciante. Vou fazer o meu melhor, vou buscar sim colocar por dentro, na pista com certeza o meu melhor será feito. Mas a gente ainda tem muito que aprender, tem que ralar bastante, bater muita porta com porta para merecer estar no pódio da categoria acima. Beleza, é isso aí, galera. Vocês viram um pouco do Rafa, um pouco do que está acontecendo com a Torgs e o que ele espera junto com a Flag o ano que vem para começar assim sua carreira profissional no automobilismo. A messenger, I wonder what's going on. But when I try to push play, that delete button won. I see people laughing, only to find out that it's me they laugh about. A question, a prize, lots of money inside. The answer was left, and I guess you said right. Imagine the worst of the worst of the worst of the losers. I go first, I'm blind, but then amazed. Obstacles along the way, by turns and fingernails. Bom, galera, agora a gente vai falar um pouquinho com José Eide, o Barba Ruiva, nominalmente conhecido aqui no kartismo, responsável pela Torg Racing, pelo CT Casp. Barba, como é que foi esse ano? Um ano muito difícil e a gente está chegando no final do ano, vendo aí a galera toda de volta, até um pouco acima da expectativa pelo que foi o ano. Como é que é o sentimento chegando no fim e vendo tudo isso retornando? Cara, até arrepia porque... boa tarde, pessoal. Até arrepia porque a gente passa por um momento onde a economia do país deu uma rasteira no bloco, né? E a primeira coisa que o pessoal pensa em cortar é justamente o lazer. E agora que a gente sente a economia dar uma retomada devagarzinho, a gente acredita que o ano que vem vai ser melhor, então a gente começa a ver o público chegar, como vocês estão vendo aí. Hoje os boxes já mais lotados. E aproveitando que hoje, mês de outubro, mês das crianças, a gente já trouxe aí o pessoal para dar uma agitada no movimento, né? Hora da Alegria, perdão.
com a Juliana aqui, que faz o papel da empresária. Então o que a gente faz? A gente tenta colocar artifícios, inovar, colocar coisa nova para trazer o público, porque realmente a economia deu uma ferrada legal no pessoal. E a gente espera que agora dê uma melhorada. É, e por falar, não só a crise, como a gente já conversou com o Adriano da Flag a respeito de ética e profissionalismo, o Barba, desde que começou com a Torgs, ele sempre busca realizar ações sociais, doação, campanha para doação de sangue, para doação de alimento, para doação de roupa, de brinquedo. Fez hoje aí para as crianças se divertirem aqui. E a gente que acompanha muito o trabalho dele já sabe que ele também tem sofrido muito com alguns concorrentes de campeonatos que vêm nos bastidores aí, querer dar uma puxada, querer derrubar. E galera, não é assim que se constrói nenhuma organização e nem o automobilismo. A gente tem que buscar sempre união. Sim. E nunca puxar o tapete de Aladim de ninguém, né, Bárbara? Tem vaga pra todo mundo, tem espaço pra todo mundo. Você quer montar um campeonato? Vem, a gente até ajuda você a montar um campeonato. Mas puxar o tapete fica chato, é antiético. E aqui a gente preza muito isso, tanto que você vê famílias aqui. A gente tem pai e filho correndo, esposa e marido correndo. Então a gente traz pra cá a família. Quer fazer igual? Vem, a gente te ajuda a fazer igual. Quer copiar? Não tem problema. Mas puxar tapete, meu, isso a gente não aceita, cara. A gente queima mesmo. Vamos dar as mãos, não fechar as mãos e dar na cara, né? Claro, porque dá na cara, a gente já tá tomando muito. De tudo quanto é lado. Desde o governo até o vizinho, pô. Mas então a gente quer dar a mão, vamos junto. Sozinho, você vai longe. Mas junto, a gente vai mais longe e mais rápido, né? Tem que ser parceria mesmo, parceiro de bolso e de coração. É isso aí, galera. Vocês, a gente sempre fala, você quer conhecer uma turma bacana, quer ter tranquilidade, quer trazer sua família, esposa, filhos e tudo, vem conhecer o pessoal da Torgs Racing. Nós já tivemos aí em alguns campeonatos de kart amador, mas tem que falar, a Torgs não é somente um campeonato amador. É uma família e uma criação de amigos no kartismo. Então vale a pena, vem conhecer, vem participar, eu assino embaixo. Vem da Torgs, vem fazer amigos em alta velocidade. É isso aí, pessoal. Um abraço, Hot Garage com você. Aí, galera, acelera que o Hot Garage tá de volta.
Aí, galera, acelera que o Hot Garage tá de volta. Bom, galera, e eu e o João Fidalgo, a gente está aqui no Salão do Automóvel 2016, no São Paulo Expo, sua nova casa. E o João, o que você vai trazer para o pessoal, João, no programa de hoje pelo Roda Livre? Marcos, no momento Cultura Roda Livre, nós vamos mostrar para vocês a primeira edição do Salão do Automóvel aqui em São Paulo e um resuminho também das outras edições até chegar na data atual. Vai ser muito bacana. Aí vocês vão poder acompanhar um pouco da evolução do evento e também das máquinas, a diferença de tudo e, como a gente sempre diz, o pessoal entender como é que chegamos até a essa estrutura, essa como é que a gente pode até falar, essa automação que foi feita de eletrônicos nos automóveis. Olha, a gente já deu uma volta, né? O evento está muito bacana. Eu acho que em termos assim, de imagens, né, para chamar a atenção da gente, que seja em telão, que seja no design dos carros, dos protótipos, tá muito bacana, vocês vão gostar bastante. Então vamos curtir um pouquinho do que foi a história do Salão do Automóvel aqui do Brasil. Olá pessoal, no Momento Cultural Roda Livre de hoje, nós vamos procurar contar um pouco da história do Salão do Automóvel de São Paulo. Eu já começo pedindo desculpas caso eu não venha mencionar algum fato importante na opinião dos nossos seguidores, está bem? A primeira edição ocorreu em 1960 em São Paulo e foi organizada por Caio de Alcântara Machado. Ele entendeu que o automóvel no Brasil era uma grande realidade e um caminho praticamente sem volta. A primeira edição durou 16 dias. Toda a organização ficou por conta da Alcântara Machado Feiras e Promoções e teve o patrocínio da Anfávia, Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores. A primeira edição foi um sucesso na época e levou aproximadamente 400 mil pessoas por dia no evento. Essas pessoas faziam filas enormes só para ver as novidades, como o Fusca, o Simca Chambó, o Delfine, o Aero Willys, o Fenemé 2000 JK e a famosa Romizeta, que foi o primeiro carro de passeio fabricado no Brasil. E o interessante é que a primeira edição foi realizada no Pavilhão da Indústria e do Comércio do Parque do Ibirapuera. E o nosso amigo Marcos Guida nos disse que se divertiu muito por lá naquela época. A segunda edição, em 1961, contava com várias novidades da indústria automotiva e também foram expostos tratores e máquinas agrícolas. Uma dessas novidades foi o Willys Interlagos, que foi o primeiro esportivo produzido em série em nosso país. Também era apresentado o Volkswagen 1200, adaptado para táxi, o DKV Belcar e o utilitário DKV Candango. Já a terceira edição, em 1962, comemorava uma grande notícia, que era o fato de mais de 90% de nacionalização dos veículos em exposição. O evento foi marcado pelo lançamento do Aero Willys 2600, o Simca Perua ou Simca Jangada e o belíssimo Carmanguia, uma obra-prima da nossa indústria nacional. Além disso, o DKV Fisori também foi apresentado, que era um carro muito bonito e com uma grande área envidraçada. Foi também nessa edição que o brasileiro viu pela primeira vez o famoso Jeep Toyota, conhecido também como Bandeirantes. Em 1964, houve a quarta edição do Salão do Automóvel. O interessante dessa edição é a homenagem ao milésimo carro fabricado no Brasil. Nessa época, a indústria apresentava algumas inovações, como o sistema Lubrimat para os DKVs e também o câmbio de quatro marchas para a maioria dos carros. Nessa edição, a Fenemé apresenta a suspensão pneumática para os seus ônibus e a Brasinca apresenta o belo Uirapuru GT 4200. 1966 é o ano do quinto Salão do Automóvel. O interessante dessa edição é o nome de Tony Bianco, um dos grandes mestres construtores de carros em nosso país. Além, é claro, dos outros lançamentos das montadoras. Mais de 160 expositores participaram do evento mostrando ao público as inovações tecnológicas, novos modelos, como o novo Galaxy e as picapes.
F100, o caminhão F300 e o caminhão F600. Também estavam presentes os fabricantes de acessórios. A Ford, por exemplo, criou um sistema em seu stand onde os carros eram puxados por um trilho e deslizavam sozinhos na frente do público. Em 1968, outras novidades encantavam o público na sexta edição do Salão do Automóvel. Havia uma grande expectativa com relação aos modelos médios. Por isso, a Volkswagen apresentou o seu sedã de quatro portas, o Volkswagen 1600, também conhecido carinhosamente como Zé do Caixão. A Ford lançava o Corcel e a GM lançava o Opala. Enquanto a Ford apresentava o Galaxy LTD de câmbio automático, a Alfa Romeo e a Dodge também apresentavam alguns lançamentos. Outro belo destaque foi o carro dos alunos da Faculdade de Engenharia Industrial de São Paulo, em São Bernardo, o FEI X1. No ano de 1970, na sétima edição, o evento passa a ser realizado no Anhembi, um espaço que foi idealizado especialmente para eventos de grande porte em São Paulo. Dentre os destaques estavam o Opala SS, o Charger RT, o Karmann GTC e o Puma Conversível. E olha que o pessoal da FEI estava presente novamente com o seu novo carro, o FEI X3, com motor da Chrysler de 300 HP. 1972 marcou a oitava edição do evento, que reuniu 236 expositores, com destaque para o Dodge 1800, o Ford Maverick, o Chevrolet Chevette, o Puma GTB e o Volkswagen SP2. Já em 1974, os destaques ficam para o Fusca 1600, o Passat de quatro portas e o Gurgel Itaipu, uma proposta de carro elétrico da Gurgel. A décima edição, que ocorre em 1976, teve como destaque a apresentação do Fiat 147, pois a fábrica era inaugurada em Betim, em Minas Gerais, naquela época. Em 1978, houve a 11ª edição, que comemorava a marca de 2 milhões de veículos fabricados no Brasil, com público recorde. Já em 1980, a edição não teve tanto brilho assim. Devido à crise que se instalava no Brasil, os fabricantes reduziram seus investimentos e o público foi obrigado a se contentar com poucas opções de modelos. Em 1983, a edição do Salão do Automóvel foi conhecida como a edição do álcool, por conta de vários lançamentos de veículos movidos a etanol. E um grande destaque foi o lançamento do Volkswagen Santana. Em 1984, mais de 320 expositores estavam presentes no evento. Houve o lançamento do Fiat Uno e outros lançamentos da Ford e também da Volkswagen. Em 1986, o Brasil conhecia o Plano Cruzado como alternativa para o país sair da crise. Porém, as montadoras no geral não participaram do evento. Mas a organização buscou ajuda no exterior e trouxe mais de 50 carros de alta tecnologia, utilizados em países de primeiro mundo. Em 1988, o Salão do Automóvel é marcado pelas inovações eletrônicas, pois muitos carros já apresentavam sistema de injeção eletrônica de combustível. Destaques para o Gol GTI, o Chevrolet Monza, o Gurgel BR-800, que fez muito sucesso na mídia, e também o Escort XR3. Em 1990, o evento contou com mais de 300 veículos expostos, sendo que 31 deles eram estrangeiros, incluindo uma Ferrari F40. Em 1992, a edição do Salão do Automóvel já contava com marcas como BMW, Jaguar, Mercedes e Audi. Em 1994, surgiam os carros populares, como o Gol 1.0 e o Uno Mille. O evento também contava com alguns destaques, como o Ford Fiesta e também o Fiat Tempra. A Kia Motors e a Asia Motors foram apresentadas no Salão de 1996 e passavam a fazer parte do time de marcas, que já frequentavam o evento há muito tempo. O brasileiro recebeu a novidade de forma positiva. Mesmo que o design dos carros fosse um pouco estranho para o nosso gosto, essas novas marcas tinham uma proposta bem definida de trazer carros com valores mais acessíveis e com vários itens de fábrica, como ar-condicionado, vidros e espelhos elétricos. Em 1998, houve uma grande queda na venda de veículos. Mais de 200 mil unidades ficaram encalhadas praticamente nas lojas. Mesmo assim, algumas fábricas investiam no país.
Fábricas como a Audi, Honda, Mercedes-Benz, Mitsubishi, Renault e Toyota mostravam interesse em construir fábricas em nosso país. Em 2000, o Salão do Automóvel completava 40 anos e a nossa frota contava com mais de 20 milhões de automóveis em circulação. E as montadoras mostravam suas novidades, como o Peugeot 206. A Ford apresentava o Ford Focus e a Volkswagen apresentava o Bora, além da Fiat apresentar toda a família Palio. O Salão do Automóvel de 2002 apresentava praticamente as mesmas características do evento anterior, com lançamentos, setor de autopeças, carros importados. Um dos grandes destaques da Ford foi o lançamento do Ford EcoSport, além do Honda Fit, da marca Honda, o Citroën C3, da marca Citroën, a Ferrari Enzo, o BMW Z4 e muitas outras novidades. A 23ª edição, que ocorreu em 2004, mostrou uma indústria mais forte e consolidada. O brasileiro, que sempre gostou de carros, já estava muito bem informado sobre o setor e dividia espaço com pessoas de praticamente todos os países e principalmente da América Latina. A edição de 2006 foi marcada pela apreensão de 6 carros da Lamborghini por problemas com documentação para entrada em nosso país. Esses carros vinham especialmente para o Salão do Automóvel, mas o público não pôde apreciá-los. Muitas marcas também apresentavam protótipos ou carros conceito, levando em conta conforto, automação, tecnologia, economia, etc. E nessa edição, o evento batia mais um recorde de público, chegando a 600 mil pessoas. O Salão de 2008 foi considerado o melhor de todos os tempos. As grandes marcas apresentavam suas novidades e a moda agora parecia ser o carro conceito. Foi um evento elogiado pela imprensa brasileira e também pela imprensa mundial. 2010 foi a edição marcada pela invasão chinesa, com muitas marcas conhecidas atualmente. A edição do ano de 2012 foi muito interessante pela sua repercussão nas redes sociais. A página do Salão do Automóvel no Facebook, na época, atingiu mais de 170 mil fãs, o que era um número bem expressivo se comparado com os fãs de salões que ocorriam, por exemplo, na Alemanha e também em Paris. Na 28ª edição, em 2014, o Salão do Automóvel ultrapassou a marca de 750 mil visitantes. Foi o Salão das SUVs Compactas. O evento contava com mais de 100 lançamentos e muitos podiam experimentar as novidades em uma pista de test drive que foi montada no estacionamento do Anhembi. E em 2016, o Salão do Automóvel troca de casa mais uma vez, agora ocupando o Espaço São Paulo Expo, localizado na Rodovia dos Imigrantes. Um evento com muito brilho, novidades de todas as montadoras e os estandes contam com muita tecnologia. O público também pode acompanhar ao vivo as transmissões dos veículos de comunicação graças às novas tecnologias oferecidas pelo YouTube e também pelo Facebook, o que aproxima ainda mais os fãs do automobilismo a eventos de grande porte como este. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado da matéria de hoje do Roda Livre, falando aí das primeiras edições do Salão do Automóvel, e semana que vem nós vamos ter a cobertura completa desse evento maravilhoso aqui em São Paulo. Valeu, um abraço! Aí, galera! Vamos fazer o Hot Garage crescer ainda mais. Então inscreva-se e dê seu joinha lá no nosso canal do YouTube. O endereço está aqui embaixo. Clica e veja tudo do nosso programa no nosso canal YouTube. A gente aguarda vocês lá também.